Adjunto secretario general del Partido Fretilin, Antonino Bianco, explica que o quadro político não vê nada na tama e a lista de candidatura para membro do Parlamento Nacional se retancar e a órgão soberano selo para ir ao Partido Fretilin o que é o período de termai. O processo de candidato é nulo efetivo, suplente e 25, não é regras. Claro que o quadro político é Fretilin Barak, né? Também é que os percentagens que há, tu regras, 40% é mais base, 100% é nacional. Então, não é regras, está tudo até tenso. Então, é a Comissão Política Nacional, mas depois de consideração, requisitos que há, estatuto partido. Não mais, haria consideração balu no bec foi um barak me relaram. Então e tebel dia né balu quadro político ser no bec balu tama, balu la tama. Mas bem, significa que até que ia órgão né, lá órgão legislativo rit né. Ia órgão mas executivo, não órgão fati las né. Então e tabe militante barak los né, quadro político barak los. Então e tebel dia né balu ia laram ia se lista né. E balu itla den depois órgão selecionar ia né é importante né agora serviço para tu pretimnang e depois recurso humano be que barak los né bele ia fatim barbarak né ter lista na tribunal recurso aprova quadro político balu husi partido Fretilin la tama ia lista candidatura membro parlamento nacional e eleição parlamentar tinang né Celina Lopes Jaime dos Santos GMN.